Hoje é sexta-feira da quinta semana da Quaresma, dia 12 de abril. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. Vós tendes palavras de vida eterna. Naquele tempo disse Jesus: Não está escrito na vossa lei. Eu disse: Vós sois deuses. Se a lei chama deuses a quem a palavra de Deus se dirigia, e a Escritura não pode abolir-se de mim, que o Pai consagrou e enviou ao mundo, vós dizeis: Estás a blasfemar, por eu ter dito: Sou filho de Deus. Se não faço as obras de meu Pai, não acrediteis. Mas se as faço, embora não acrediteis em mim, acreditai nas minhas obras, para reconhecerdes e saberdes que o Pai está em mim e eu estou no Pai. Lemos no Evangelho, pouco antes destas palavras, que os judeus, membros do povo eleito, queriam apedrejar Jesus até à morte. Pegaram mesmo em pedras para lançar contra ele. Foi assim que morreu o primeiro mártir, Santo Estevão. Era o castigo contra aqueles que, segundo o pensamento dos judeus, entre eles São Paulo, antes da conversão, ofendiam o nome de Deus. Não acreditavam que Jesus é Deus. Não aceitavam que Ele é o Filho eterno, consagrado e enviado pelo Pai. As obras que Ele faz, em particular a ressurreição, são obras que só Deus pode fazer. São um sinal e uma prova de que Jesus é Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Senhor Jesus, nesta Quaresma deixa-me encontrar-te no outro, na coração, na paixão de Cristo, na alegria da ressurreição, na bondade, no amor. Não é fácil, mas tu podes ensinar-me e eu saberei o que dizer aos meus amigos, aos colegas e à minha família.